Cristina 5, Vezame por Cristina 6, Gold Creme MRL na baliza 7, na partida, agrupada os competidores. Pela baliza 4, nós temos a briga pela primeira colocação. Vamos acompanhando. Pela 4, vem fácil, fácil. E a Gira Vista, e a Gira Vista! 2, 3, 4 corpos da primeira colocação. E a Gira Vista, na direção de Demacedo, a Jota Macedo, treinador. Essa...